semana académica de Mirandela tem sido incrível. Opa, fenomenal. Meu Deus, nem há palavras. Eu a adorar. Posso ser sincero, das melhores semanas que já tivemos em Mirandela. Foi um prazer estar aqui na Semana Académica de Mirandela. O pessoal esteve sempre a cantar, do início ao fim, braços no ar, por isso estou muito agradecido. O pessoal de Mirandela está de parabéns, o pessoal da associação está de parabéns, tudo correu de mil maravilhas. O público de hoje não foi bom, foi bom baixo. E é sempre um prazer enorme voltar à terra natal, sem dúvida. Acho que a euforia do público daqui me contagia muito. Curto para caramba Mirandela. Foi um espetáculo muito bom. Nós nunca tínhamos chegado aqui em Mirandela na Semana Académica, foi a primeira vez e fomos recebidos muito calorosamente.